Mas tá vendo minha tela? Tá, fazer a música no Spotify. Mas como é que isso tá aparecendo ali embaixo? Não tá aparecendo, beleza. Tá preparado? Vai. Calma, calma. Não vai dar. Ah, não, calma, calma. Ah, velho. Tá, calma. Depois eu muto. Tá bom. Gente, ó, a gente tá aqui fazendo um vídeo de tier list. E, mano, vai ser tudo, né? Tem todas as skins aqui, só não tem as da nova temporada, temporada 8, não saiu ainda, infelizmente. Mas tem todas as outras temporadas, tem até essas daqui que é dessa temporada 1, que eu nem sei se dá pra considerar. Vou criar um bagulho novo aqui, não dá pra considerar. Calma. ADD below, abaixo. Storm Surge, né? Viu? Fortnite ajuda. Ó, então. O que eu posso colocar? Não considera? É, pode ser. Não consideramos. Vai ficar torto, mas tá bom. Vamos colocar esses dois aqui. Porque eles meio que não era passe. Eu tô aqui com o Rolis. Eu pra mim já falei isso na introdução, mas eu vou gravar a introdução depois. Então, tô aqui com o Rolis. Fala um oi aí, Rolis. Opa. Rolis, nosso novo IGL. Tá trabalhando pro seu IGL. Bom, gente, tem bastante skin, né? Como vocês estão vendo aqui. Mano, é isso, ó. Vamos começar aqui, ó. A gente tá com as melhores, que vai ser, obviamente, as melhores skins do passe, né? Que a gente acha. As muito boas. Obviamente, tá ligado? As usáveis, que, tipo, é aquelas que a gente não acha que é boa, mas, tipo, a gente usaria elas. As legais, que é as skins que, tipo, não é usável e também não é boa, mas, tipo, é legal. Ela não chega a ser feia. Tem as feias e tem as não dá pra usar, que, tipo, nunca usaria. Tipo, usaria pra zoar, mas tipo, não usaria em uma partida normal. Tipo, esse cavaleiro aqui, que acho que era da Zone X. Não, não é Nossa, da nem Zone lembro dessa X. É da porra. Zone X, eu acho. Não, da Zone X é a feminina. Esse Não lembro daqui desse é de outra cavaleiro. cida. Mas ele é a skin tier 100 de um passe aí. Mano, eu, se fosse a minha opinião, eu colocaria ele no. Não dá pra usar. Não. É, Deve não dá ser pra usar. É, grandão. ele é mó grandão. É, Então, bota não dá fé. pra usar, né? Essa skin da temporal feminina, ela é da hora, o primeiro Da estilo linha. dela. Então ela deve colocar legal ou Ah, usável. meu, vai. Usável, é. Essa daqui é bem da hora. Eu acho que eu colocaria ela no. Eu Boa. usava, É, acho que era minha linha. eu colocaria ela no usável. Não, a técnica torta, velho. Eu vou colocar ela numa das melhores, porque ela é uma skin muito trem. Tipo, nem tem o que fazer mesmo. Mano, Daria. esse aqui nem vou comentar muito, né? Ele é mó gigantão, não dá pra usar. Que se vocês não sabem, gente, as skins, tipo, quanto maior a skin, tem o hitbox delas. Então, tipo, se a skin é maior, tem mais chance de tomar tiro. Tem. Não dá pra saber se realmente é, mas, né? Pra que arriscar usar uma skin grandona, né, mano? Esse carinha aqui, Rolos, onde você colocaria ele? Aqui. É, legais, vai, porque eu usava quando Legal. eu jogava no console, eu usava. Tá, eu já usei ele, eu usava ele também pra zoar pá no começo da season. Mas, Andorinha, sei jaqueta lá. dele. Ah, já, era da hora ele sem camisa, o estilo dele. Mano, Sim, essa skin, velho, eu colocaria ele no feio. Porque, sei lá, mano. Não é uma por skin skin que não dá pra Fortnite. usar. Mas, tipo, não é uma skin. Tipo, sei lá. Eu não usaria, mas também, tipo, acho que ele não colocaria, não dá pra usar. Né, esse aqui agora, Eu nem lembro qual é. velho. Ele é um que é um caveira com corpo de astronauta. Mas passei. Acho que não dá pra usar também. Essa daqui é. Acho que eu colocaria ela em legal, velho. Porque, tipo. Ela não é feia, mas, tipo, eu acho que eu não usaria ela. Pá. Não sei, não sei. Não sei, eu não lembro se skin, tipo, como ela é no jogo. Ela é a primeira do passe, velho. Então, vou deixar ela em legal mesmo, porque eu acho que eu não usaria ela. O Ah. Guposo. Esses melhores, O né, mano? Guposo São é. muito. Tier 1, velho. Ah. Vou criar um. Skins insanas. Legais, Nossa, mano. essa mina, eu não lembro É da dela hora. Essa direito. é aquele passe do deserto, né? Ou Pior que eu não? não sei, velho. Onde você É, acho. colocaria ela? Ah. Ela tem uma cara de ser grande, então feia. Né? Tem mó cara de ser grande. What the fuck? Mano, essa skin é do tier 100. As skins tier 100 é sempre um pouco exagerada, né, velho? É, velho, Tipo, uns bagulho. esses dois de tier 100, vou deixar as tier 100 aqui na primeira coisa.
Esse pescador, mano. Esse pescador, eu lembro que o Irineu jogava com ele quando o Irineu jogava velho. no notebook, mano. E skin não dá, velho. Skin não dá, ela é feia. Cara. Onde você colocaria ela? Melhores, né, mano? Tem skin da hora. Ah, mano, esse bola 8 também, mano. Bola Bola de 8. Eu colocaria ele no feio, legais, mano. vai, mano. Eu gostava disso Legais, aí. velho. Eu gostava disso aí. Você era insano, né, Rolls? Você usava Era. todas as skins. Sim. Essa médica, ela, eu lembro que ela tinha um estilo que era roupa preta, ela tinha uma máscara. Nossa, verdade, era É, da hora. eu usava. Cara. Mas essa aqui era uma skin secreta, velho. Nunca usei ela. Nem eu. Mas eu não colocaria, acho que eu não colocaria em legal. É que ela não é feia, esse que é o problema. Ela não é, vou colocar em legal, mas ela é uma legal que não é legal. Como o Rollis tá personalizando os legais, né? Então, Ah, mano, tá. o Brutus, ele é muito fortão, então não dá pra usar. Nem É, fudendo. tipo, nem se Não dá fala, pra usar né, comigo. velho? É que, guys, essas skins, tipo, pra jogar partida normal, você curte jogar o jogo pra brincar, pá, essas skins são da hora, mas, tipo, você vai jogar competitivo, nem só o competitivo, né? Tem gente, tipo, eu não gosto dessas skins. Tipo, Deadpool não acho uma skin da hora, o Brutus também não. Atrapalha pra É, mirar, mano. nenhuma das skins eu acho, tipo, skin da hora, assim, vai. Mas não quer dizer que elas não são legais, né? Você pode achar elas legal, pá. É isso. A Maia, mano, eu vou colocar ela no Não, muito boa muito porque boa, dava velho. pra Tem uns personalizar ela. estilos muito da hora. Eu O meu ficou caguei uma com a merda. Maia. É, então. Eu deixei ela toda torta, minha. Mas é isso. Mano, Meowth, não dá pra usar. Ele é muito musculosão. Pá, skin muito musculosona, nem tem o que Ai, velho. fazer. O Midas eu Midas vou com os colocar em não melhores, mano. considerando. Melhor. Ah, Meu velho. Deus. Depois de um Midas na Eu partida, dá vou colocar o vontade feia, de velho. abraçar o cara. Mano, as armas lendárias que ele deixa, mano, é muito. Sei lá, velho. Fico irritado quando eu vejo uma arma lendária, velho. Pode ser uma Ah, mas espada lendária do Midas, eu não vou pegar. O bananão, velho. O não, bananão. melhores, por favor, né? Dá, velho. Banana eterna. Sim, eu tinha que colocar uma sem comentários, é verdade. Mano, vou colocar uma sem comentários. Ó, essa. Esqueci o nome dessa skin, velho. Era Sky. A Sky, Eu velho. usava essa skinzinha. Porque eu usava aquela, sei lá, velho. Ela era meio Legal, velho. estranhinha, mas eu vou colocar ela legal. Ah, não sei. A Bomber. Alguma coisa Bomber, sei lá. Nossa, eu usava muito porque o A Nyx usava. TNT, né? TNT, né? Ela é usável. Mano, Usava. o Aquaman, velho. Sei lá, velho. Essas Agora skins de que veio, coitado. collab, maioria. Enfim, ó, essa daqui era do Tier 100 da coisa. Mano, ela é legalzinha. Eu lembro que ela tem um estilo que ela fica meio que brilhando. Então ela é bem da hora. FPS vai pra 1, mas. Foda-se. Quê? FPS vai pra 1 quando você bota esse bagulho aí, velho. Mano, é Muito esse bom. carinha aqui, velho. Sei lá, ele tem um estilo que ele é. Que ele fica com uma Inteiro máscara. coberto. É, então, tipo, sei lá, não colocar ele não dá pausa, eu coloco ele no feio. Ah, é. Não, vou te criar mais uma aqui. Eu vou criar uma ok aqui. Que vai ser, tipo, não é feio, mas é ok. Vai. Tá. Ok, vamos colocar, ó, ele subiu aqui pra ok. Que mais? Não, Midas, eu tenho preconceito com Midas, eu odeio Midas, mas Não, é isso. bota a Mano, mulherzinha ali eu do lado vou do. descer esse carinha pro ok também, porque eu acho que ele não é legal. Esse aqui também, porque eu. Sei lá, velho. É a cavaleira aí lá. É. É, pronto. Tá, ah, mano, essa skin, eu amo essa skin, velho, sério. Pra mim ela fica um dos melhores, É boa mesmo. Eu velho. usava pra caramba. Com máscara, nossa, é muito da hora, velho. Mano, Daria mesmo. esse Miausco aqui, ele é torto. Não tem muito o que fazer. Essa skin, velho. Nossa, essa skin é da hora, velho. Acho que eu vou com ela muito, muito boa, velho. Que eu lembro que teve uma época que o Benfica usou ela e todo mundo começou a usar. E, nossa, era muito trem, velho. Usar ela com capacetinho. Nossa, vocês querem trem É, também. essa skin é da hora, só que eu acho que. Não sei se coloca ela nos usáveis ou no muito boas, velho. Tá muito boa, velho. Mas teve Boa. uma época que eu usava pra caramba. Mas nesse Aí, cara aí eu então. gostava dele, velho. Acho que eu vou colocar ele no Gostava, gostava. legal. Sei lá, velho. Porque eu não gosto de skin masculina, velho. É difícil. Mas vou Tá bom, então, colocar. cara. Sei lá, deixar ele legal mesmo. Doutor Estranho. Doutor Estranho e o Groot, velho. Mano, sério. Só bota ali, deixa As ali. skins de collab, velho. É. Sei lá, véio. Só algumas são da hora. Tipo, o Travis Scott e. O Travis Scott. Só. É isso. Ah, não, usável, para. Não, é colocar em feio, velho. Eu não uso isso. Nossa, Sei lá, velho. usava muito, velho. Eu nunca usei, velho. Mentira, esse pau eu já usei, mas sei lá, velho. Vou colocar em ok ele. Ok. Tá. Não é A próxima feia. ali é boa. Essa daqui é usável. Ou muito boa.
Não, pior que ela é muito boa. Deixa eu ver. Nossa, CDI é boa, que Ah, era. eu não tinha skin de passe, daí eu usava essa daí Nossa, essa pra daqui era matar os caras treia. com hora transformar na deles. Tá o Thor aqui. É. Mano, essa skin, velho, ela não chega no não dá É o pra usar. quê? Ela era aquela de raio, mano, do passe da. É, Ela do passe da Darling. Marvel, velho. Ela. Vou colocar É a ela em tempestade. legal, ó. Porque sei lá, velho, o cabelão dela. Sei lá. Ela tinha mó cabelão pra trás. Então. Wolverine aqui, esse carinha aqui. Essa Não, aqui muito eu vou boa, colocar velho. no muito boa, porque, sei lá, é anime, é diferenciado. Skin diferenciada da Não, hora. mas Punk aqui, é tô colocando melhores, velho. muito boa essa skin. Ah, velho. Essas skins, sei lá, mano, acho que pra quem joga o jogo na Public Match, essas skins é tudo da hora, tipo, ó. É da hora essas skins, velho, mas, tipo, como nós jogamos bagulho, sei lá. Sei lá, não sei o que dizer, sem comentários. Como nós jogamos outro bagulho competitivo, sei lá, essas skins não dá pra usar, mas sei lá, deve ser da hora. Uma Essa skin visão ele parece que. o Ronaldo, velho. Quem joga? Quem? Aquela ali que você botou no Ah, segundo. essa? É, velho. Ah, nessa skin, velho, ela, sei lá, não é feinha, mas Ok. é ok, velho. O Dionísio é da hora, eu usei ele pra caramba, velho. Vou colocar ele em Ele usar, velho, com que. terno. Ah, mas ele, esse estilo aqui é muito da hora, velho. Esse estilo de Da hora guerra. demais. Mano, essa skin não Nossa, dá pra usar. não Ó, outra comentar. tier 100. Calma, ó. Tier 100, 100, 100. Cadê? Não tem mais nenhum tier. Acho que esse cara era tier 100, não lembro. Era. Não, essas quatro tier 100. Deadpool, Tier 100, Não, Doutor Deadpool Estranho. é skin secreta. É verdade. Mano, as melhores skin coisada, velho, cadê? Nossa, tá. É. De novo aqui essa skin. Nossa, será que tá multiplicada, velho? Tá multiplicada, velho, que bad. Nossa. Vou começar a vir todas as skins de novo, mas. Ó, mano, essa skin eu vou colocar em melhores. Nossa, muito bom essa skin da Lara Croft, velho. Ela é muito estranha. Foda-se. Nossa, tá Verdade. multiplicada, velho. Ó. Ah, eu ia falar aquela hora que, mano. Essas skins aqui, velho. Mano, tá multiplicado, cara. Meu Deus, tá duplicado na real. Tá multiplicado. Mas tá. Nossa, foda vai ser ver as skins que nós já colocou. Neymar, Bom, ok. não, Neymar, ok. Fiquei louco quando ele veio. Pintinho O aqui. hardcore. Esse carinha eu vou colocar ele no legal, porque ele é legalzinho, eu usava ele numa época. Ah, a Vena, velho. Sei lá, mano. Ela não, tipo, acho que ela não fica no não dá pra usar. Mas acho que ela não só. Acho que. Ela tem um estilo sem capa? Ou não? Não lembro. Então acho que eu deixo ela Ela na não falei isso aqui na feia, minha vida. velho. Essa skin é da orelha, eu já usei ela, com aquela legal. Da hora, mano. Essa skin da cavaleira, velho. Tem essa porra. Eu também não, mas. Sei lá, ela. Vou colocar no ok, velho. Eu não achei ela legal, mas também acho que ela não entra no feio. Cavaleiro Negro, eu nunca fui muito fã dele, eu acho que ele é feio. E esse carinha também feio, velho. Não, Nossa, acho essa que daí é. eu não usaria esse carinha, na real. Vou deixar ele não dá pra usar, porque eu acho que eu não usaria ele. Nossa, essa skin. É da Vou hora pra porra. colocar aqui melhores. A skin da gente vai ficar primeiro na melhores, porque não tem o que fazer. Essa é literalmente a melhor skin de passe que já veio. Todos Lembro os qual. tempos. Não, a gente Nossa. elite, velho. A melhor skin de todas, velho. Acho que não tinha um passe, será? Eu joguei. É da Season 3 o passe, velho. Ah, tá, não Era a tinha. skin do nível 70, velho. Eu joguei um dia na Season 3, mano. Se eu soubesse que essa ia ser a melhor skin de todos os tempos, eu teria comprado passe zerado em um dia, velho. O Dionysi, mano, o Mas. Dionysi, da hora. Que Dionísio? Coisa. Não, não é Dionysi, não, Não, caramba. essa é a Como é que é menina. Essa é a menina. o nome? Não, o de baixo ali, como é Que. que Ah, o lembra? John Wick. John Vou Wick, é. colocar ele muito boa. Só que sei lá, É mano. da linha. Ele é da Meu hora, sonho era mas. ter aquela nessa skin. Sei lá. Não, esse cara, eu gostava pra caramba dele, velho. Quando eu comecei a Da hora. jogar, velho. Eu achava ele muito trem. Vou colocar ele legal. Que acho que eu não usaria ele. Esse aqui vai junto com os amigos dele pra feia. Ah, Carboneta, velho. Vou muito deixar em ok, bom. velho. O último estilo dele é Só da usava hora, ela. mas. Sei lá. Max Steel, velho. Max Steel eu vou colocar em feio, porque dá pra usar, mas sei lá, não usaria. O amigo do Max Steel também aqui. Mano, essa skin eu acho muito da hora, velho. Vou colocar ela É, no muito boa. fica. Nossa, tem muita skin já, velho. O visitante, eu vou colocar ele com o amigo dele. Não, pior que o amigo dele tá aqui, não dá pra usar, né? Vou colocar ele no feia, Corre pra pegar esse porque. visitante, velho. Oi? É mó corre pra pegar esse visitante, era uma skin secreta, eu lembro. É, desse no 4. Esse aqui eu vou É. colocar junto com carboneta. É, o último estilo do Omega era muito trem, velho. Eu vou colocar ele em legal. O carboneta também é da hora. Eu vou colocar esses dois em legal.
Essa mina aqui eu vou colocar em usável, porque eu usava ela pra caramba no começo do jogo. Ou não, não sei se coloca ela Não, usável bota, ainda. eu Usável. usava pra caramba também. Mano, essa Azul mina e. é da hora pra caramba. Vou colocar ela aqui numa das primeiras. Não, das primeiras não, vou colocar aqui no usável. Tier 3. Essa minazinha é daorinha também, mas acho que não é usável, vou colocar ela legal. Ah, sei lá, ela é da hora, mano. Acho que ela fica mais legal do que no ok. É, Deixa andarinho, eu ver. O velho. algoz, mano. Ah, Nossa. não, só tira esse cara daí, Nossa, esse skin eu achava ela muito velho. É muito 3. Só que o treino, foda é ela tem uma cabeça por causa do capacete, mas vou colocar ela em usável porque velho. Daria. ela é muito da hora, velho. Esse cara é o barbudo, ele, sei lá, deve ser o tio do McShield. Cadê o McShield? Tá aqui. Deixa ele junto com o Botar, né? McShield Botar aqui. família. Nossa, atemporal, velho. Eu vou colocar ele top 1 de legal porque eu não usaria ele, mas, mano, ele é muito da hora esse skin. O coisa aqui também, o Ragnarok. É ele e a Lush também, mano. Ele e a Lush é uma das skins tier 100 mais trem, velho. Essa skin é Essa muito aqui boa. é muito da hora. Vou colocar ela aqui em usável. Essa skin também, mano, muito da hora. Bota Vou colocar ela usar, velho. aqui em usável. Vou colocar até uma aqui mais pra frente. Essa e essa aqui também. Mas essa daqui eu vou colocar top 1, porque acho que de todas essas, essa é que. Não, a da coisinha aqui da temporal feminina, acho que é mais da hora. Chega a ser mais da hora que as outras. Mas, mano, nossa, essa skin é muito da hora, velho. Calma. Deixa eu colocar ela aqui. Colocar ela em muito boas aqui. Porque, sério, essa skin é. Tem o estilo dela que ela não usava esse. Como chama isso daqui, velho? Sei lá, mano. Essa... Não é túnica. Sei lá. Essa roupa. É outro estilo dela. Chapeuzinho É da hora. chapéuzinho, velho. Ok. Deixa eu colocar. É, ok, acho, velho. Mano, esse robô não dá pra usar. Esse aqui não dá pra usar. Esse aqui é Cabeção. junto com coisa aqui, que é feio. Não, na real, eu não usaria ele, né? Nem esse, na real. Parando pra pensar, agora eles têm mó orelhona, velho. Essa Então. aqui, feia, velho. Ou ok, essa é ok, porque sei lá, eu lembro que eu usei ela uma época. Não, esse Essa Dionysus skin. da coisa. O lobisomem. Acho que não dá pra usar também, né? Ah, bota feia, porque tem um estilo de branco que é mó legalzinho. É, o lobisomem branco. Nossa, eu lembro o primeiro time que eu criei. Shadow Wolves. Eu e o Dentinho. Meu Deus, velho. Nossa, né? Nós falava que nós tinha que ter o lobisomem pra participar do time. Ah, velho, muito da hora. Essa aqui eu vou colocar usável, que acho que Da hora. ela é muito da hora, o estilo azul dela. A Lince, mano, no estilo dela que ela é a coisa. Coisa não. No estilo dela que ela é aquele estilo preto, vermelho, azul, ela é da hora, mano. Vou colocar ela aqui em usável, uma das primeiras aqui, acho. Essa aqui, mano. Ela tem os pés dela, é mó gigantão, porque é de Ah, é neve, velho. verdade, é Fica... por causa da minha. Eu vou colocar ela aqui no comecinho das feias, porque, tipo, ela é feia só por causa do pé dela, mas. Mas É isso. Mano, esse não dá pra usar, acho. Não dá pra não dá usar. pra Esse vai usar, dar, não dá não dá pra usar. Então, pra usar. O não Groot é dá. feio, mas sei lá, é da hora usar ele pra usar. Esse cara é que eu colocar no feio também, porque ele, sei lá, o estilo dele é daorinha, mas ele é muito grandão. A Lucha é, nossa, muito god skin. Da hora Vou pra colocar ela caralho. aqui. Eu não tenho, velho. Bananão. Vou colocar junto com outro banana. Cadê outro banana? Sei lá, tá aqui. Ali. Pirata, vou colocar aqui junto. Esse aqui eu vou colocar aqui junto. Esse aqui já emenda todo mundo. Essa aqui, eu lembro que ela é legal, a mão dela ficava pegando fogo. Nossa, era muito da hora. Deixa eu ver. Essa aqui, mano. Eu lembro que eu usei ela por uma época. Vou colocar ela aqui no legal. Calma, o Dionysus. Eu vou colocar ele no feio, porque ele tem mó barbona. Essa aqui eu vou colocar aqui no legal. Essa aqui, acho que. Daorinha. Mano, eu vou colocar ela feia, velho. Sei lá, nunca Ah, gostei muito cara. dela. Mó feia. Essa não dá pra. Nossa, essa daqui era muito da hora, porque eu lembro que me lembrava a gente de Elite, velho. Que as duas tinham uma armadura assim, pá. Mas vou colocar ela no usável, porque, sei lá, ela não chega a ser muito boa. Mas só não chega. Esse cara eu vou colocar ele aqui, porque eu acho que eu nunca usei ele. Esse aqui também era skin tier 100. Nunca usei ele, pá. Essa mina, eu vou colocar ela em feia, porque eu não lembro dela, na real. Mano, agora começa a repetir, velho. Deixa eu ver, tudo isso a gente já colocou. Acho que aqui, ó, Já. tem Ah, as. não, tem do. Acho É, que tem só do. essas últimas aqui, que é as novas, o resto É. a gente já tudo colocou. Tá, calma, o coelho. Ah, é Esse daorinha, coelho, coelho. calma, deixa eu puxar aqui. Esse coelho, eu vou colocar aqui no Legal. legal. Deixa eu tirar esses daqui. Calma, tirar esses dois que a gente já. Deixa eu colocar eles aqui em primeiro, ó, o robozinho.
Superman. Tem Superman, eu acho. É, não desbloqueei ele também. Essa mina, essa aí, Dr. Sloane, esse carinha, o Rick e esse cara. É só essa, o resto a gente já tudo colocou. Deixa eu ver. Esse robô, ele vai vir aqui com os amigos. Mano, essas skins é tudo diferenciada, né, velho? Então, Aí a Quimera mas vai aqui Quimera, também. pelo amor de Deus, é o É, a Quimera. Ele Quimera é com a carinha não feia, tem uma que tem uma pretensão história. disso. Essa aqui, velho, é que, sei lá, mano, é que você tem que usar esse estilo primeiro, pra depois você virar uma minazinha, mas eu vou colocar no ok, porque a minazinha, a alienzinha que é o disfarce, quer dizer, esse cara é o disfarce, mas a alienzinha que fica dentro dele é muito da hora, velho. Rick eu vou colocar em legal, porque é uma skin legal. Fala que ele é muito cabeçudo, mas é legal. Mano, essa mina vai ser God. Calma, vou colocar ela aqui. Muito God essa skin, velho. Daria mesmo. Deixa eu ver. A Doutora Sloane, velho. Nunca usei essa skin. É usável. Vou deixar ela em ok. Ah. Usável, velho. Ela tem o cabelo dela, é mais gigantão. Esse que é o problema. Se fosse um pouquinho É, então, mais mas tem um estilo que maiorzinha. ela é presa. Tá com usável, mas acho que eu não usaria ela. Mas Elder Row. E o Superman acho que eu coloco. Não dá pra usar, velho. Porque, sei Ah, lá, velho. ninguém Ah, desbloqueia não isso. desloquei também ele, velho. E essa aqui a gente já Bonitinho. tudo colocou. Meio que é isso então, assim ficou nosso tier list. Nossa, tem, não dá nem pra ver ela inteira, velho. Mano, literalmente. Calma, save download. Não vai dar pra ver ela inteira. Mas é isso, gente, ó. Aqui a gente não considerou esses dois, porque é da primeira season, então. Essas foram as skins que não dá pra usar, mano. As skins mais, sei lá, mais grandona, pá. As skins mais diferenciadas. As skins feias. Elas são feias. É isso. É. Essa skin é ok. Sei lá, velho. Acho que. Não tem muito o que trocar aqui. Tá tudo Acho ok, que né? tá certo. Isso. É que as skins legal, mano. Também tá tudo. Acho que eu vou descer essa aqui pra ok, velho. Na real. Porque, sei lá. Não usaria ela. Também não acho ela tão legal assim. Mas de resto, eu acho que tá tudo certinho, pá. Essa skin também eu vou deixar ela no ok. Sei lá. É, acho que assim fica mais daorinha, pá. Fica mais certo. As skins usáveis aqui. Altas skins usáveis. Só essa daqui que eu acho que deveria ir pra legal, mas. Deixa aqui usável porque o Horus falou que usaria. As muito boas aqui, mano. São muito boas. E as melhores não tem o que fazer, velho. As God Skin que. Mano, as melhores skin de passe, sem dúvida nenhuma, Nossa, é mano. muito bom. Só a Essa. primeira que eu não lembro como é que é. Nossa, mano. Essa skin aqui, como é, ó. Agente de Elite Fortnite. Olha isso, velho. Essa skin é muito trem, velho. Ah, tá ligado, ué. Eu não tenho. Ah, também nada, não trem, mas é a melhor skin do jogo, velho. Não tem o que fazer. Daria mesmo. Mas é isso, gente. Essa foi a tier list. Espero que vocês tenham gostado. Lembra de usar meu code na loja, porque ajuda demais, gente. Tá aparecendo, acho que aqui ou aqui, em algum lado aí tá aparecendo meu code. E aí, gente, não esquece de se inscrever no canal pra gente pegar 5K. Me seguir na Twitch também, gente. Me segue lá na Twitch que eu tô pensando em fazer live. Tá aparecendo aí na tela, eu acho. E é isso, se inscreve no canal, deixa muito like, se inscreve. Se quiser ver o Rolls mais me ajudando a fazer outras tier list. Segue o É, segue Rolls, o Rolls na Twitch, eu vou deixar o link dele, da Twitch dele aí na descrição. E comenta aí embaixo tier list de outras coisas que vocês querem que eu faça, né? Pra trazer uns vídeos, não só gameplay, uns vídeos também diferentes. Sei lá, tier list de, sei lá, cidade. Nem sei se tem, mas de arma. Sei lá, qualquer coisa relacionada a Fortnite. Ou, sei lá, qualquer coisa. E é isso, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E é isso. Falou. valeu.